Na roda de capoeira, não há lugar para preconceitos e vaidades pessoais. Nela, os opostos se encontram, o doutor e o analfabeto, o negro e o branco, e o homem vale pela sua arte. Meu amor.
dizem que o tesouro espiritual é uma descoberta solitária. Então por que estamos juntos? Estamos juntos porque um bosque é sempre mais forte que uma árvore solitária. O bosque mantém a umidade, resiste melhor ao furacão, ajuda o solo a ser fértil. Mas o que faz a árvore ser fértil é a sua raiz. E a raiz de uma planta não pode ajudar a outra a crescer. Yeah.
errado com lealdade e aceitar com humildade. Essa tua casa.
Minha mãe e todos meus filhos.